Hold on to me as we go, as we roll down this unfamiliar road. And although this wave is stringing us along, just know you're not alone. I'm gonna make this place your home. Foi o João Paris da Transcien, o Izinho no violão, arrasou muito, e o Eduardo Rio e o Fábio Rio da Irmão Sil, que filmaram o vídeo. Então eu espero que vocês gostem. Se gostou, deixa o like, deixa um comentário, manda pra família, se inscreva, ative as notificações, porque eu vou postar vídeo sempre.